Galera, antes de começar o vídeo, bota logo o dedo nesse like, beleza? Clique já em se inscrever e ative as suas notificações pra não perder mais nenhum vídeo novo. Tamo junto, galera! Gangue Mercenária na área! Beleza, mano? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, trazendo pra vocês mais um episódio da nossa série de GTA V, Vida de Jovem, manos. E logo no começo do vídeo, eu peço pra você deixar aquele like, se inscrever no canal, se você ainda não for inscrito, e ativar o sininho aí pra sempre que tiver um vídeo novo, chegar uma notificação pra você, beleza? Lembrando sempre que o canal da Gangue Mercenária e dos parceiros está na descrição, então se inscreve lá pra fortalecer, que é muitíssimo importante, beleza? Me siga nas redes sociais, principalmente na Nimo TV, beleza? Conto com o apoio de vocês lá. E galera, também tem o canal secundário que eu tô fazendo só Free Fire lá, tô fazendo live, fazendo vídeo, então conto com o apoio de vocês lá, beleza? Todos os links que você precisa saber sobre mim e sobre o canal estão na descrição, beleza? E bora pros salves de hoje, beleza? Salve pro Eric157, Paulo Nascimento, Cauã Bastos, Renato Joaquim, Arthur Rodrigues, Vitória Maria, Paulo Guilherme, Thales Nogueira, Maria Santos e Bruno Lozovei. Acho que é isso, beleza? E se você quiser ganhar um salve aqui no começo do Vida de Jovem, já sabe como é que faz, né, mano? É só me seguir no Instagram, que todo episódio de Vida de Jovem eu vou estar sorteando 10 pessoas pra ganhar um salve aqui no começo do vídeo, beleza, manos? Então é isso aí, rapaziada, cheio de enrolação. Simbora pro vídeo. Ai, caraca. Mais um dia de escola, na moral. O TJ disse que ia estar aqui no estacionamento. Olha o Mac ali também. Já é o Mac, né? Já é o Mac mesmo. Qual é, rapaziada? Oi, Mac. E aí, mano, beleza? Oi, aí. Caralho, mano, você tava mó animado, cara, eu cheguei e você... Tá doido, viado. Que foi? O cara fumando aí na no escola, bagulho. Viado? É cigarro, pô, só cigarro, só, né? Que tem, doido, né? Aliás, eu nem gosto disso aqui, eu nem gosto disso aqui. Tamo aqui fora, pô. Mas não pode, viado, não pode, lembra não? Se o Clark mas não pode chegar nem aí, aquele mano, outro, vai dar não. Merda, hein? O que foi, Mac? Puxar o outro, então. Oxi. Ixi, é foda. Esse cara é foda. Vem, mano, você tava até tava cantando aí, TJ, eu cheguei aqui e você falou... Oh, e aí, mano? Pô, cara, eu cheguei aqui, você desanima, caralho? Não, viado, é porque eu tava tomei um susto, tá ligado? Oxi. Logo eu que sou bonito, DG. Assim, não, do nada você chega assim, viado, já toma, na tora. Não chega suviano. Não vai tranquilo? Não vai tranquilo, vem afobado aí, né? Não tô ligado. Aí, sabe, né, viado? Fala aí, Mac. É uma saudade de você, viado. Também, viado, mas... Tá alombrado já. Tá alombrado já. Já tá ficando louco de cigarro. Nunca vi falar isso. Nunca vi falar isso. Ó, se mas você tá achando que é cigarro, tudo bem, né? Ué, eu tô ouvindo que é um cigarro. O que é isso? Aí, ó, chega mais perto, ó. Seu cheiro. Ah, não gosto, né? Pelo amor de Deus. É, eu tava pensando aqui, velho. Tô lembrando aqui. Tipo assim, agora que tá só nós três aqui, eu tô lembrando, mano. Lembra daqueles bagulho que nós fizemos nas antigas lá? Ah, que é mesmo, ó. O dia aqui agora com vocês. Sim. TJ me converteu a vagabundagem. Vocês lembram? Eu era um moleque mó estudiante. É mesmo, né, velho? É. Umas bike lá, isso era nós. Era só nós, só. Não tinha mais ninguém, mano. Roubando bike. Roubando bike. O Mac com carro emprestado, não sei quem lá. Aquele carro cinza lá com. É, que era que nem o Máquina Mortífera. Era dele. Uhum. É. Ih, rapaz. E aí, olha lá, ó. Tira o carro, mano. Tira o carro, mano. Tira o carro lá, Mac. Tira o carro lá, Mac. Hein? Meu Deus do céu, já vai me encher o saco. Fazer alguma coisa primeiro? O que foi aí, doidão? Eu vou precisar fazer alguma coisa primeiro. Tá querendo um doce? Qual foi o problema? Eu vou precisar fazer alguma coisa primeiro ou vocês vão tirar aquele carro da... Tira o carro, Mac. Tira o carro. Tira aquilo lá, ô Mac. Mas você é chato, hein? Esse perdedor aí é xarope demais, na moral. Como é que é seu nome? Irineu. Beleza, vai tomar um aqui, Irineu, pra aprender a ficar esperto. Vai botar o nome de Irineu dele e falar. Irineu, você não sabe. Já vai tomar duas de suspensão. Amanhã você já não vai pra faculdade. Ô doido, para, doidão. Aí, ó, se entrar na faculdade de amanhã, tá expulso, tá? Se ele entrar na faculdade de amanhã, tá expulso. Agradecido, agora eu vou ficar em casa, tranquilão, jogando um game. Oxe, não usou não, Mac, caralho. Ô, mas tá escrito o nome deles aí na vaga? Não, mas os caras não têm autoridade aqui, né, velho? Fazer o quê? Ah, vamos chegar pra cá, velho. Vamos chegar pra cá, que eu não quero nem tombar com esse cara aí, não. Obrigado, um maluco xarope do cara. Ô, como é que tá a construção lá, mano? Eu não tô aguentando aquele barulho mais, não.
Ah, mano, tô conseguindo nem dormir direito. Mano, que tá construção fora, é essa aí? Eu não tava aqui aquela na máquina cidade. Aquela máquina lá. Piteiro lá, velho. Eu fiquei 2 dias dormindo na casa de uma amiga minha aí. Amiga. Aí, TJ, que amiga. Que é? Amigo. Ah, é amiga, pô, ué. Eu nunca dormi na casa da amiga de vocês. Ah, não vou dormir em casa de amigo, vou dormir na casa de esquema. Já dormi, velho. Aí, tá vendo? Já dormi na casa de amiga. Ai, meu Deus do céu, velho. Mano. Mas não é possível. Você acha muito engraçadinho, né? Ô, perdedor, o que você quer, doido? Cala sua boca que eu não tô falando com você. Ah. Aí, ô, TJ. Pera aí, ô, amigão. Dá um papo. Você não perde por esperar, não, ok? Ah, meu irmão, você que não perde por esperar, não, porque perder, você já perdeu, né? Eu tô acostumado com esse negócio. Eu passei duas vergonhas, não, entendeu? Procurando aqui onde alguém pediu sua opinião. Você perdeu duas vezes. Hein, deixa eu te falar. Tá vindo logo aí, ok? Sabe qual é o apelido do Dodge Charge agora lá, do Máquina Mortífera? Máquina Mortífera Voador, mano. Ô, seu safado, seu pilantra. O que foi, Mac? Escuta aqui. Sorte não, habilidade, parceiro. Ô, amigão. Se engana, é eu. Olha aqui. Você fez eu tirar o carro dali pra você ir estacionar lá. Nossa, eu fiz porque eu quero. Eu quero ver aquela vaga limpa. Não quero ver aquele lixo lá, não. Ô, que isso? Que isso, mano? Logo na lata aí, ó. Ah, não. Agora eu te mato. Não, Mac. Pera aí, Mac. Volta aqui, doido. Mano, não mexe. Isso mesmo, sai correndo. Que você virar as costas, eu desço o sapo, não sei. Ele aproveita pra ficar zoando aqui na faculdade, velho. Enquanto fora daqui, ele fica miudinho. É isso que ele quer, doido. Ele fica atiçando, tá ligado? É. Pra gente se ferrar, doidão. Tô ligado. Ele quer, é só ignorar, mano. Por que eles podem fazer isso? Esse cara me ameaçou, mano. Esse cara me ameaçou. Falou que eu não perco por esperar. Olha as ideias desse cara, mano. Ele te ameaçou e deu um choque em mim, safado. Pois é, mano, mas o Mac, tipo, quando tiver aqui na faculdade, mano, fica, tipo, meio que cantando de galo, não, que os caras é folgado e faz isso de propósito, mano. Pra caçar a gente expulsar nós, tá ligado? Ó, falar bem com você, mano. Tem que ficar miúdo mesmo, não tem jeito não, aqui dentro é foda. Fala aí. Eu, na moral, por que esses caras fazem isso? Ah, meu irmão, na moral, você tá viajando, hein, doidão? Tá na onda, tá na lombra? Não, mas por quê? Por quê? Opa, e aí, ô? Quem aqui é o Irineu? Ele aqui, ó. Não sei o nome, meu nome é Max Lopes. Faça favor aqui, Irineu. Ih, Irineu. Eu sabia que era isso. Ei, TJ. Vai rodar. Ganhou duas advertências e ganhou a suspensão. Tava previsto pra você sair da faculdade. Meu nome é Max Lopes de Costa. Amanhã. Tava previsto pra você começar sua suspensão amanhã. Sabia. Só que o líder, representante da escola ali, da faculdade, solicitou que você saia da faculdade agora, então, por favor, pegue seu carro e... Ah, não, não, aí não. Pera aí, ô, senhor, eu tenho que fazer mais coisa aqui ainda. Pega seu carro, calma, fica você calma. Você tá suspenso, meu jovem, pega seu carro e deixa. Vamos lá, Mac, deixa esse comédia aí, vamos lá, esses caras aí, vamos lá. Meu jovem, a próxima advertência em menos de 30 dias é uma expulsão da faculdade, ok? Você ainda pode recorrer, mas de primeira mão é expulsão. Agora tá bom, ô senhor, mas muito obrigado aí, viu? Muito obrigado aí, viu? Meu nome não é nem Irineu e você tá aí querendo me expulsar. Foi o nome que você passou pra ele, não foi? Então. Não, claro. E, meu jovem, como é que é o seu nome aqui? Meu é Lucas. É, não foi o... ele que deu, mas ele falou pra mim te dar um aqui também. Quê? Ele já foi avisado pra vir de jaqueta pra faculdade. Ai, meu Deus do céu. Agora tem uniforme nessa boca, mano. Mas sempre teve. Vocês que legal, hein? Legal isso aí. É ditadura isso aqui, tá ligado? É tranquilo aí, ô. Ditadura? Quem tá duro? Ditadura. TJ? Por mais que você seja um aluno bom. meu Deus do nunca céu. Nunca pensei, Mac. O representante da faculdade, ele. É ele que nos representa, né? Então ele sabe o que é melhor pra nós. E eu tô tendo bastante reclamação de você, então eu preciso que você abaixe seu tom de bola e melhore, ok? Mano, é possível. Que isso, tá tom de bola, mandou baixar tá a bola. Ô, rapaziada, o senhor, mano. Qual é o seu nome? Mano, ele reclama de mim. Eu sou diretor da faculdade, tem algum problema? Não, tudo bem. Já passou tanto diretor aqui, eu só queria saber seu nome. Você pode, se retirar da faculdade? Não, vamos, rapaziada, vamos lá ver como é que tá a construção lá em casa. Lá. Vambora, vai dar merda isso aí. Vambora, Mac, deixa esse cara aí. Na moral, vambora aí, Mac. Eu tô folgado? Na moral, velho. Nossa senhora. Vamos lá em casa lá, mano. Vamos lá em casa pro Mac ver como é que tá o negócio lá. Bora. Pelo amor de Deus, mano. Com cambada de folgado. Ditadura, né? Cuidado aí, Mac. Você tá muito doido aí, viado. Tô tranquilo. Aí, agora você tá tranquilo, ó. Não...
Ui, mas não é possível aí, TJ. Tá vendo isso aí? Quase bateu, mano. Você viu? É, não entra lá não, hein, viado. Mas o pai é piloto. Não entra lá não, hein, mano. Não entra lá não, hein. É, você falou que não podia entrar. Mas você vai parar aí? É, porque não pode não? Não, vai. Vai. Nossa, perto da ribanceira. Pensa se passa um carro da outro sozinho. É isso que eu vou falar. Perto da ribanceira e tá fora da faixa aqui. Pra um caminhão passar aqui e te jogar longe, é dois palitos. Para lá, não ó. Não tem para como reclamar depois não, hein. É. Ó, ó. Na ré não, viado. Eita. Calma, acelera, calma, acelera. Ih, a tração dianteira ainda por cima. Para de catar pneu, doido. Você vai cair lá atrás. Eu não tô não. Tá deslizando, viado. Vai, Mac. Empurra aí, empurra aí. Que porra aí, tá doido? Se eu ficar lá, eu vou cair lá embaixo. Empurra aí, ô tijolinho. Tô empurrando, oh, vai. Nossa, velho. Vai, na moral. Aí. Nossa, o Mac. Deu certo. O Mac não melhora, não, velho. Essas ideias dele. Mano, quase que ele caiu lá embaixo, velho. É foda, vamos entrar lá. Já tô escutando barulho de máquina já. Tô escutando também. Nossa, aí, que mano. Caraca. Nossa, mano, dá bagunça. Nossa, eu sempre quis ver essas coisas. Poxa, como assim? Tipo assim, nunca tive numa obra, tá ligado? Ah, essa tiração. Só quando eu trabalhei de pedreiro. Ah. Só beleza. Que não era assim. Caraca, mano, as toras de madeira aqui e tal. Cimento. Cara, eu acho que é pra manter lá o negócio lá, mano. Do estacionamento? Vamos fazer estacionamento ali? Deixa eu passar aqui, ó, peraí. É. Aqui, ó. Isso, pisa na água aí. Pisei no, nas plataforminhas ali, doido. Que isso, velho. Ó, tem um aí já, ó. Opa! Opa! E aí, parceiro? E aí, coroa? Tudo na paz, tudo tranquilo? Essa barulhinha tem... Certo? Beleza aí, tá difícil o trampo? Dor na coluna, foda, né? Ah, eu tenho pra falar de entrada de uma... Que isso? Eu acho que ele falou que é uma água, mano. Ele falou inglês, isso sim. Que inglês, mano? Tá doido? Ó, lá vai a britadeira, ó. Ai, meu Deus do céu. Ô, oh, cadê os outros, cara? Você sabe onde é que tá os outros, não? Ih! Ai, meu pé! Ai, caralho! Que isso, pô? Fica tranquilo, bro. Ele largou essa britadeira. Ah, agora é meio-dia, você tá na hora de almoço, não, rapaziada? Pois é, eu tô na hora de almoço também, pô. Só que eu tô aqui, tá ligado? Não, pode tentando almoçar lá, pô. Pode almoçar, rapaz. Sempre tem um que trabalha mais que o outro, né? É, sempre pois tem os... É. Mas esses que são os valorizados, pô. Esses quando eu trabalhei lá no Brasil, eu era sempre que trabalhava mais. Você é valorizado? Quem? Oi? Você é valorizado? O povo te valoriza ou caga pra você? Rapaz, é tipo assim, entendeu? Tem gente que valoriza e tem gente que não valoriza, certo? Ah. Mas de pouco a pouco, entendeu? A gente vai ganhando confiança, vai fazendo aquele trabalho legal. Ah. E aí a pessoa começa a valorizar o nosso trabalho, entendeu? Porque ela sabe que sem a gente, ela não ia conseguir nada, entendeu? Com certeza, mano. Com certeza. Eu valorizo pra caralho o trabalho de vocês aí. Tem muita gente que esnoba, sabe? Que faz pouco caso do serviço do pedreiro e tudo mais. Mas sem ele, meu parceiro, você ia morar debaixo da ponte. Na verdade, nem ia ter a ponte. Nem ia ter a ponte, exatamente. Então tem que dar valor. Ah, tá sendo profundo, né? É, tá. Viado, deixa eu falar. Uma profissão é melhor do que a outra, entendeu? Exatamente. Existe profissões diferentes, entendeu? Nossa, mais serviço aqui. Eu vou te dar um dinheiro, nós vai lá pro Vanilla, tá ligado? Ah, não, Vanilla? Meu, eu sou casado. Ah, para. Sou casado. Ô, mas tranquilo, tá parceiro. Errado, esse, eu vou ali almoçar, tranquilo, valeu. Vai lá, chefia. Caraca. Aí, mano, na moral, só que tipo assim, eu valorizo pra caralho o trampo dos pedreiros, mas haja saco pra ficar escutando essa barulheira toda hora, viu? É verdade. Mas fazer o quê? Tem que fazer barulho, né? Tem que fazer, não tem como ser silencioso, né, mano? Fazer o quê? Aí, TJ, eu tava pensando, mano. Aqueles caras dos veteranos lá, viado. O Mac eu não conheço eles ainda, não. Na moral, viado. Tipo assim, aqueles caras só tem aqueles carros embaçados, né? Aqueles carros Muscle, né? Aqueles carros americanos lá. Sim. E você lembra que os Nitro-X... Não sei se você chegou a saber que os Nitro-X pegaram meu Camaro? Sério, pô? Eu perdi o racho, o cara pegou meu Camaro e meteu o pé, viado. O cara folgado, então Lucão. Eles não pegaram, eles ganharam. Deixa eu ali trocar de camiseta. É, só que... Tá suada, tô na pizza aqui já. Então vai lá, mano, vai lá. Ixi. Hein, só que, mano, eu tô querendo um outro carro Muscle, tá ligado? Você tem uma ideia aí? É. Fala aí, cadê? Aqui, ó. Faz favor aí. Opa, fala aí, ô. Faz favor aí. Fala aí. É, tem como ligar o ar da casa? Porque os caras tão calor lá. O ar da casa? Mas o ar fica lá dentro, pô. Pois é, a gente tá deitado lá na sala, pô. Que isso, pô, tá tudo tiração? Liga ali. Você tá... Ah, que liga ali o quê, mano? Pelo amor de Deus. Ô... Vocês autorizaram isso aí?
Lógico que não. Eu tá cheio de ouro no meu quarto, não. Eu falei que era pra ficar aqui fora, viado. Pois é, o banheiro químico ali também pros caras. Tá cheio de ouro lá. Pera aí, rapidão. Pera aí, rapidão. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Fica aí, Mac. Fica aí, Mac. Pô, Mac, os caras é folgado, velho. Aqui, ó. O TJ pediu pra eles trazer aqueles banheiros químicos ali justamente pra eles usar aqui, ó. Pra não ficar fazendo bagunça. Fala aí, mano. Entra aí, velho. Ih, vão lá, Mac. Vão lá. Cadê o controle da televisão, pô? O cara tá me tirando. Dá nem pra tirar um. Os caras estão tirando. Olha lá, olha lá. Ah, pelo amor de Deus. Ô, rapaziada, vocês estão tirando, né, velho? Olha o controle da televisão, pô. Na moral, eu falei pra tu, mano. Falei pra tu, não era pra. Tá ligado? Controle da televisão. Era pra acabei ligado. De falar, cadê mano? O Baltazar, mano? Cadê o Baltazar? Cadê o Baltazar? Cadê o controle da televisão, mano? Que mano é controle da televisão, mano? Vamos levantar daí, ui. Daqui a pouco você me acorda então. Ô, Beco, pode crer, eu vou assistir um filmão com você aí também. Ô, Beco, não me influencia não, viado. Bora, rapaziada. Bora trabalhar, rapaz. Vamos aí, mano. Tá... Você não vai deixar a gente nem descansar aqui, não. Não, mas aqui não é um lugar pra você descansar aqui dentro de casa, não. Nem deixou ter acesso aqui, pô. Pô, brother. Isso aí, sabe que isso aí, ó? Isso aí é aquilo que a gente tava falando lá. Ninguém valoriza a não, gente. Não. O negócio não é valorizar. Ameaçou, o negócio é valorizar aí, e outra coisa é ser folgado. É outra coisa. Ô, rapaziada, ó. Ô, rapaziada. Vambora, pô. Vambora trabalhar, né? Nós vamos emendar depois do almoço aqui. Feira Santa, tá ligado, mano? Ninguém vai trabalhar hoje, Santa, mano. Esse cara tá me tirando a ação. Vambora, rapaziada. Vambora, vamos subir lá. Feira Santa só amanhã, pô. Então, nós já vamos emendar já, bro. Caralho, velho, tá tirando. Na moral, velho, que esse maluco é isso? Esqueci de falar com o Baltazar, mano. Falar com o Baltazar. E não tá aí, não, né? Não valoriza, porra, não valoriza. Na moral, velho, na moral. Você foi folgado agora, hein, velho. Quer apagar o TJ, igual eu tava te falando, mano. Tô querendo pegar um Musco lá de novo, tá ligado? Se você tem algum em mente aí. Carro, mano? Sim. Ficou botando. Tá tiração, hein? Aí, nem falei, né? Quê? Comprar uma XT. Comprou? Comprei, acho que ela tá aqui, ó. Não, pera aí. Depois eu vou ir ver, mano. Aguenta aí. Ei, TJ, ei, mas você vai pegar qual carro? Vai comprar ou vai tentar não apostar sei, a corrida? Não sei, mano. Não sei, tá ligado? Porque eu tô querendo pegar um pra bater de frente com os caras, porque eu venci do chefão deles lá, mas só porque o cara bateu, mano. Porque se o cara tivesse batido, não, eu não tinha ganhado o cara, não, tá ligado? E, mano, eu não vou ficar perdendo pra esses comédia, não. E eles invadiram a minha oficina, roubaram o carro do Duke lá dentro, entendeu? E, então... Não sei, mano. Não sei. É perigoso, hein, velho. Os caras são brabos, então eu tô querendo pegar, não sei se eu pego algum Mustang aí, mas eu já tive um Mustang, não sei, ou um Dojão, não sei, vou ver aí, tá ligado? Não, o Challenge não, antigo, porra, ele é bem duro, mano. O Challenge antigo é embaçado, né, mano? Qual foi, Mac? Vim ver. Vamos ver. Vou ali fora. Vai lá, mano. Na moral, velho, na moral. O que que tem aqui, Mac? Ah, aí sim, mano, ó, batendo de nave. Cadê? Gostou? Cadê tu? Ah, o cara tá em mim não, gata. Tirando. Gostou? Massa, mano. Massa pra caralho, hein? Ó, escuta o barizão. Boca pra subir. Trabalha, porra, trabalha. Ai, os pedreiros gastão lá. Boca pra subir os morros aí, ela é de boa, né, mano? É não, só tranquilo, pro... ela é cavalância daqui, tá ligado? É, mano, ela é braba. Mas, mano, seguinte, eu vou tomar um banho ali, velho. Tô cansado, não, demorou? Qualquer coisa na... Percebendo, você tá na caatinga, hein? Tá. Se tirar. Mas não é possível, hein? É, depois vamos lá no. No BK, viado. Você vai pagar? Não, sei que vai pagar, ué. Você tá devendo a última vez? Ó, só vou pagar, tá ligado? Porque eu sou muito lindo, senão... Ah, sai dessa vida aí. Ei! Ah. Aí, fala com o TJ lá, vê se ele vai querer aí também. Demorou. Ó, cheirinho do meu sovaco, ó. Nossa, pelo amor de Deus, credo. Ó, cheirinho bom. Nossa senhora, vou lá, mano, vou lá. Caralho, os caras têm tiração.